Bonsoir, bonsoir à tous, comment ça va? Alors, moi, je vais bien, je suis tranquille là avec ma gourde d'eau, il en faut, j'en ai vraiment besoin parce qu'il fait extrêmement chaud ici à Sorocaba aujourd'hui, vraiment très très chaud. Je suis tranquille après une bonne et longue journée de travail. Et qui est là? Fais un coucou! En plein mardi soir, qui est qui t'aille comigo, gente? Dá aí um alô, escreve aí um salut aí no chat, pra eu saber que eu não estou sozinha nessa aqui. Moi, c'est Cecilia Souza, je suis professeure de français. Bienvenue à la chaîne YouTube de Loqua. Nós somos a escola de francês online, a gente produz material e damos aula ao vivo por videoconferência. Se você quiser saber um pouco mais sobre isso, acesse nosso site fr.loquatranslations.com. Vai estar aqui na descrição desse vídeo. Também pode entrar em contato comigo, a gente responde tranquilinho. Salut, salut! Salut, Adriano! Salut, Nil! Salut, Tricolor! Salut, Tricolor! Como tu t'appelles? Tu t'appelles comment, Tricolor? Manda aí, je m'appelle, escreve o seu nome aí pra gente já ir praticando. Ah, gente, hoje eu estou com acesso ao chat. Agora eu acho que tá tudo funcionando direitinho, né? Digam aí se vocês estão vendo bem, se vocês estão ouvindo bem. Por favor, tu n'es jamais seul, merci, je ne suis jamais seul. Il y a toujours quelqu'un là, il y a toujours un fou qui étudie français là avec moi à 23h, minuit, jusqu'à très tard. Ah, c'est super. E vamos lá, gente, porque hoje é nossa quinta live de 30. Porque cada dia a gente vai estudar algo relacionado a um filme disponível no My French Film Festival. E o filme de hoje é... Mué? Não, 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 quand même pas. Não, peraí, gente. A gente já viu dois filmes mudos. Por favor, a gente estudou francês com dois filmes mudos. Por favor. Eu até comecei a ver um filme hoje. Não vou dizer o título, mas ele era mudo. E aí eu botei aquela revolta e disse: não, quand même pas. Pas ce soir. Vamos pelo menos alternar. Eu não sei. Quantos dos filmes disponíveis no festival são mudos, quantos não são? Eu sei que eu decidi pelo menos alternar, já que ontem a gente viu sobre o filme mudo, hoje a gente vai ver sobre o filme com diálogos interessantíssimos, por sinal. Fiquem aí que a gente vai dar uma olhada em alguns. Tô até com medo, tô até com medo. Alors, on y va, parce que le film d'aujourd'hui, il s'intitule... Tcha-tcha-tcha, il s'intitule... Chasse royale, chasse royale. Quando eu vi o título, eu pensei: chasse royale, caça real, é a caça real. Ok, o que que essa menina vai caçar? Ou quem é que vai caçar essa menina? Aí a gente vai dar uma olhada lá, dans le synopsis, lisons le synopsis. Il est dit, c'est un court-métrage en compétition, court-métrage de 2016, qui dure 28 minutos e 24 segundos. A gente já falou desse segundo aí com som de G. Eu não sei o que estou pronunciando errado, não, tá? Podem confiar. 24 segundos e 28 minutos. 28. Cecília, você não falou 28. Por quê? Por que você não pronunciou o T? Se quando a gente conta é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem três numerozinhos, gente, que quando a palavra que vem logo depois dele começa com consoante, a gente não pronuncia a consoante final. É uma coisa assim, bem maluca mesmo, porque a regra de base de pronúncia em francês é você não pronuncia as consoantes no final, ok? Petit se escreve com T no final, mas a gente vai falar petit, não vou pronunciar o T. A palavra, o número 8 se escreve H-H-U-I-T, 8, e eu pronuncio o T. Exceção, ok. Mas aí, na hora que a palavra seguinte começa com consoante, eu paro de pronunciar esse T. Isso vai acontecer também com outras, com outros dois números. Isso vai acontecer com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8 e 10. Então, eu vou dizer G se livra. G se livra. Se livra. G. 8 livres, j'ai 10 livres. Então isso faz toda a diferença na hora que você está fazendo compras lá. Então, se for em euros, não vai fazer diferença, porque você vai ouvir 6 euros, 8 euros, 10 euros. Ok? Mas se for em dólares, um dólar, c'est 6 dollars, 8 dollars, 10 dollars. Ok?
Pronto, primeira diquinha aí para eu disse que a gente ia aproveitar cada coisa aí. O que que a gente conseguiu aproveitar? Então, achei esse Vita aí que eu acho bem interessante essa questão de pronúncia dos números. É bem nada intuitivo, né? Um monte de gente erra. Então, atenção. 8 dólares. 8 dólares. 28 minutos. Alors, lisons le synopsis. Embaixo, gente, tem uma ficha de um outro filme, tá? Não se empolguem, não é esse o filme, não. Isso daí é para ajudar a gente a entender uma das palavrinhas que tá aí na sinopse. Vamos lá. Angélique. Angélique, c'est le personnage principal. C'est une jeune fille. Angélique, 13 ans, vient d'une famille nombreuse de la banlieue de Valenciennes. Ce jour-là, dans son collège, on lui propose de passer un casting. Alors, Angélique, 13 ans. 13 ans, c'est son âge, d'accord? Elle a 13 ans. Vient d'une famille nombreuse. Vient, c'est les origines. Je viens de Recife. D'où venez-vous? Gente, escreve aí no chat ou então aí no comentário. D'où venez-vous? Je viens de Recife. Et vous? Tricolo, d'où tu viens? Nil, d'où tu viens? Tem um prenome que eu não consigo ler, gente. Você tá falando arabe, désolé, je ne parle pas l'arabe. D'où viens-tu? D'où est-ce que tu viens? Qui d'autre est là? Adriano, d'où tu viens? Bernardo, d'où tu viens? Complétez la phrase, je viens de Recife. Et toi? D'accord? Je viens de Recife. E toi, quem chegar a ver esse vídeo depois, não tá vendo aqui em live, pode deixar aí nos comentários, gente. É legal para ir praticando. Tem que ser assim, você aprendeu uma coisa, pratica logo na hora para já reforçar, porque senão vai esquecer. E mesmo praticando, às vezes você esquece. Tem que praticar e repraticar e repraticar e repetir, porque não existe uma língua estrangeira definitiva, na verdade. Então tem que praticar eternamente pro resto da vida. Je viens do Recife. E toi, d'où tu viens? Angélique vient d'une famille nombreuse. Nombreuses, avec beaucoup de personnes. Angélique a cinq frères et sœurs ou six frères et sœurs. J'hésite, mais c'est une grande famille, une famille nombreuse, avec beaucoup de personnes. D'accord? Vamos réutiliser essa frase aí, formando outras frases possíveis. A gente pode dizer: Je viens d'une famille simple. Je viens d'une famille modeste. Je viens d'une famille pauvre. Tout ça, c'est synonyme. Je viens d'une famille aisée. C'est synonyme. Je viens d'une famille riche. Ou je viens d'une famille traditionnelle. Je viens d'une famille d'avocats, d'une famille de musiciens, d'une famille de professeurs. Et toi? Alors, il y a Neil qui vient de Natal, mais. Je suis pas là-bas, je viens de Imperatriz. Imperatriz é où? C'est dans le Maranhão? É Imperatriz no Maranhão? Será? Eu conheço a Imperatriz que fica no Maranhão, não conheço outra não. Je viens de Natal, je viens d'Imperatriz, moi je viens de Recife. Je viens d'une famille modeste. Je viens d'une famille modeste de travailleurs. Ok? Et vous, de quel type de famille venez-vous? Alors, Angélique vient d'une famille nombreuse de la banlieue de Valenciennes. Valenciennes, c'est une ville en France. Esqueci de colocar aqui, gente, mas eu tirei a captura de tela e tudo. Depois procurem lá no mapa Valenciennes, vocês vão encontrar ela. Perto de Lille, bem no norte da França, extremo norte, já bem pertinho da Bélgica, é onde fica Valenciennes. E qu'est-ce que c'est banlieue? Olha só, aqui tem essa imagenzinha aqui para ajudar a gente a vocês para ajudar a gente a entender o que é banlieue. Banlieue, você já viu esse filme? Vous avez déjà vu ce film? Banlieue 13. É um filme que fala de um certo lugar, um certo. Em inglês eles traduziram para Distrito 13 em português. Distrito. Banlieue é basicamente. Gente, eu comecei a ler sobre banlieue e eu passei uma hora lendo sobre isso. Eu ia fazer esse vídeo baseado nisso, nesse conceito de banlieue, quartier, ghetto, les représentations, les définitions, les origines du nom.
Eu encontrei um artigo muito bom, num site muito bom. Depois eu vou colocar aí o link para vocês. Isso teria que ser outro vídeo, gente. Senão não ia dormir hoje. Senão depois não ia poder ir ali render Bernardo tá com as crianças. Então, banlieue, basicamente. Então vamos para a maneira mais simples, ok? É o que é a parte da cidade. É um pouco a periferia, ok? Que tá em volta do centro da cidade. Tem le centre-ville e la banlieue autour. La banlieue autour. Aí depois tem mais um monte de outras coisas, mais ou menos complexas, que vai ficar para um outro vídeo. Ok, je viens de Salvador, Maranhão, esse é Imperatriz do Maranhão, super, super, c'est loin, beaucoup de gens de tous les coins du Brésil. Ok, surtout Nordeste là, je vois, hein? Surtout le Nordeste. Alors, continuons, allez, ce synopsis. Donc, elle vient de la banlieue de Valenciennes. Ce jour-là, c'est l'équivalent à aujourd'hui. Aujourd'hui, mais quand je raconte une histoire, d'accord? Aujourd'hui, je travaille. Aujourd'hui, je suis à Sorocaba. Mais je veux raconter une histoire au passé. L'année dernière, en 2017, à cette époque, j'étais à. Dans une autre maison. Voilà, j'habitais depuis très longtemps, etc. Le 23 janvier, je me souviens que j'avais des amis à la maison. Ce jour-là a été une très bonne journée. Ce jour-là n'a pas été une journée de travail pour moi, je m'en souviens. D'accord? Ce jour-là, donc c'est l'équivalent à aujourd'hui, mais quand je raconte une histoire. D'accord? Pas obrigatoriamente na mesma data, ok, gente? Eu usei a mesma data como exemplo, mas não precisa ser na mesma data, tá? Je raconte une histoire. Donc, le mois dernier, je suis allée à Paris. Je suis partie le 24 décembre et le 25 décembre, il neigeait. Ce jour-là, je suis allée au Louvre. Je me suis beaucoup promenée. J'ai magasiné. J'ai fait des magasins. Voilà. Ce jour-là, le jour de quoi je parle, d'accord? Je parle d'un certain jour du passé, ce jour-là. Ce jour-là, dans son collège, alors collège, vous avez l'école, le collège, le lycée, le système d'éducation obligatoire, d'accord? On a basiquement l'école, le collège et le lycée en France. Donc, ce jour-là, dans son collège, on lui propose de passer un casting. Qui propose alguma coisa para ela? Je sais pas. C'est pas dit là. Esse on aí é o sujeito indeterminado em francês. Então, propõe. Eu posso falar esse on quando eu não quero dizer quem foi que fez a ação, quando eu não sei quem fez a ação. Ou quando é de maneira geral. Então, au Brésil, on mange beaucoup de haricots. On mange beaucoup de haricots, Brésil. On mange beaucoup de feijoada, au Brésil. Esse on aí não me inclui porque eu nem gosto de feijoada. Mas é um pouco equivalente a dizer no Brasil, come-se bastante feijoada, ok? Comem bastante feijoada. C'est indéfini, d'accord? C'est pas très important de dire qui. Ok, donc on lui propose, por sinal, durante o filme inteiro, você percebe que o foco tá sempre nela, na personagem principal, na menina. Il y a un gros plan sur son visage, toujours, sur ses expressions, sur sa tristesse, sa haine, ses conditions, sa révolte, vraiment son indifférence aussi parfois. Então a gente vai acompanhando o filme, principalmente seguindo as emoções dessa menina de 13 anos, ignorando por completo os outros personagens. A mãe dela aparece, a professora, a pessoa que também propõe de passeio casting. Essas pessoas aparecem, mas só o corpo ou a parte de trás, não aparece o rosto dessas pessoas. É como se te dissesse, não é importante, vamos focar em Angelique.
Angélique, c'est une jeune fille de 13 ans. Elle habite en banlieue. Elle souffre. Elle vient d'une famille nombreuse et simple, modeste, pauvre même. Elle vit dans des conditions difficiles. Et on lui propose de passer un casting. Tem gente que vai me perguntar, lui, Cecília, mas lui não é para masculino e ele feminino? Oui e non. Depende da frase, depende da função desse lui ou desse elle na frase. Nesse caso aí, ele é um COI, que é um complément d'objet indirect. Complément d'objet indirect. On propose à Angélique. Ok? Então você vê aí que é indireto, tem à Angélique. E a cada vez que eu for substituir um complemento de objeto indireto em francês, eu vou colocar esse lui, que seja masculino ou feminino, d'accord? Je lui propose, je lui donne quelque chose. Donc là, on lui propose, on propose à Angélique de passer un casting. Esse passer aí, gente, é um faux ami, faux ami. Je peux dire passer un casting. Passei le permis. Então, eu vou tirar a carteira. Eu vou fazer a prova para tirar a carteira de motorista. Carteira de motorista é permis de conduire. E a expressão para dizer que você vai fazer essa prova? Je vais passer le permis. Então, sempre passa a ideia em português de que você vai conseguir, né? Que você vai passar. Mas você não vai necessariamente passar. Você vai fazer a prova. Você vai réussir ou non, c'est une autre chose. Donc, passer, c'est différent de réussir. Je vais passer un examen de français. Cette année, je vais passer le TCF. Le TCF, c'est vrai, c'est vrai. Cette année, je vais passer le TCF, só pela experiência. E no final, eu vou mostrar para vocês o resultado. O resultado vai ser qual? J'ai réussi ou j'ai pas réussi? Ça va être une réussite ou un échec? Nous le verrons, ok? Donc, on lui propose de passer un casting. E aí, o filme, logo no início mostra, não é spoiler, tá, gente? Logo no início mostra que ela réussit. Elle passe le casting. D'abord, elle hésite. C'est une fille très révoltée, d'accord? Très indifférente à tout, elle veut rien. Elle souffre beaucoup en même temps, et ça, c'est sa manière. La révolte, l'agression physique, verbale, c'est sa manière d'éviter de souffrir ou alors simplement de démontrer sa souffrance. Et au début, elle ne veut pas passer le casting, c'est son frère qui insiste, c'est son frère, son petit frère, un de ses petits frères, hein, qui insiste et qui vraiment l'encourage parce que lui aussi, il a l'espoir de partir à Paris avec elle. Donc, il y a toute cette expectative là derrière le casting, c'est de quitter la banlieue de, comment ça s'appelle, de Valenciennes pour aller à Paris justement. Et finalement, elle passe le casting, elle réussit le casting et donc on demande l'autorisation de sa mère, etc. Et à la fin, não vou dizer. Afinal, vocês vão ter que ver, gente. Quem ainda não viu? Quem viu, quem não viu? Eu gosto de perguntar. Quem viu, escreve aí. J'ai vu. J'ai vu. Quem não viu, escreve. J'ai pas vu. J'ai pas vu. Je l'ai pas vu. Je l'ai vu. Se você quiser escrever um pouco mais 100% correto, digamos assim. Je l'ai vu. Je l'ai pas vu. Je l'ai vu. Je l'ai pas vu. E aí, quem viu, quem não viu? Quem não viu, vocês vão ter que ver para poder descobrir o final, o que acontece depois dela ter conseguido o papel aí no casting. Vamos, gente, dar uma olhadinha nos diálogos. Olha só, eu tenho que avançar uma coisa. Ce film, il est intéressant, il est assez bon, assez intéressant. J'ai assez bien aimé. Olha, olha quanta nuance. J'ai assez bien aimé. Je vais pas dire, oh, j'ai adoré, le film est trop fort, génial, vachement bien. Non, il est pas mal. Pour moi, d'accord? Pour moi, le film est pas mal. Ça va, ça va. Il est assez intéressant. Mas, eu não posso dizer que indico para alunos, porque, primeiramente,
É super complicado, gente. Eu vou ser bem sincera. Eu não entendi um monte de coisa que a menina falava. Eu entendi graças ao a legenda, tá? Les sous-titres. Pronto, tem o sous-titre. E o legal é que na legenda eles corrigem tudo que tem falado errado, porque tem bastante erro. Tem erro até de plural, tá? Eu não lembro mais qual foi aqui agora, mas da hora que eu vi, aí eu li. Então na legenda tem certinho, gramaticalmente falando. Mas a menina fala errado. Então ela fala errado, fala com muita gíria, muito palavrão, vulgar. C'est très vulgaire. Il y a beaucoup de gros mots. Et c'est difficile de comprendre parce qu'elle articule mal. Elle parle dans sa barbe. Elle parle dans sa barbe. C'est vraiment très, très dur de comprendre. Comme une verdadeira adolescente. Ela fala, mas é uma adolescente problemática. Então é muito difícil mesmo de entender o que ela fala e muito palavrão. E aí, eu sei que tem aluno que adora, né, aprender as expressões mais vulgares em francês. Eu selecionei, gente, só o comecinho do filme. Primeiro, a primeira frase do filme tem palavrão. Então, eu selecionei três aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Reviens en classe. A primeira frase é Reviens en classe, Angélique. A professora chama ela sai da sala, assim. E ela diz... Je nique ta gueule, sale pute. Gente, eu não sou, não falo palavrão, tá? Não falo muito palavrão, principalmente em português, praticamente não falo. Mas aqui é pelo bem da didática. Então, didaticamente falando, eu falo palavrão, eu acho que não tem problema nenhum. Então, sensíveis, melhor parar o vídeo por aí. Crianças, hora de dormir. O vídeo está sendo feito às 23 horas. Mas olha lá, je nique ta gueule, sale pute. Niquer. Ça veut dire avoir de relations sexuelles avec quelqu'un d'une manière très vulgaire, d'accord? Tem uma palavra em inglês bem equivalente a essa, aquela palavrinha que começa com F. Ok, então, je nique ta gueule. Gueule é tipo, tem a mesma, essa palavra tem a mesma origem que a nossa guela. Então, é tipo, às vezes vai ser usado pra, no sentido de cara, às vezes no sentido de boca aqui, então, je nique sua cara, ta gueule, mas é bem agressivo porque a gueule é isso daqui dos animais, sabe? Então você chamar alguém de falar da gueule de alguém é bem delicado. Então, e je nique ta gueule encore plus. Je nique ta gueule, sale pute. Sale, c'est le contraire de propre. Donc suja e pute, vous comprenez? Qu'y a-t-il? A professora continua, professora. Qu'y a-t-il? O que fazer, né? Diante de tanta ofensa de um adolescente que não é sua filha na escola. Então, qu'y a-t-il? Qu'y a-t-il? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? Quel est le problème? Qu'y a-t-il? Et puis elle dit, elle casse les couilles. Casse. Talvez vocês conheçam essa palavra de castete, que é um quebra-cabeça, um castete, que também é castete. A gente conhece a palavra cacetete, né, dos policiais, que é uma coisa que quebra a cabeça, literalmente. E também tem a metáfora do castete, que é o puzzle, le puzzle. Elle casse les couilles, donc ela quebra, mas ela quebra o quê? Les couilles, ce sont les testicules. Donc, elle casse les couilles. Mesmo se, provavelmente, Angélique, 13 ans, n'a pas de couilles, elle utilise cette expression. C'est pas grave. Elle casse les couilles. Elle casse les couilles, ça veut dire elle m'énerve. Elle m'énerve. Elle m'énerve. Je suis stressée, je la déteste. Elle casse les couilles. Elle me casse les couilles aussi. Voilà. Ne parle pas comme ça. A pobre professora, não é professora, acho que é supervisora, na verdade, porque ela tá falando da professora, ela saiu da aula justamente porque a tal professora casse les couilles. Elle parle pas comme ça, ne parle pas comme ça. Ta gueule, bouge. Ta gueule, ta gueule. A gente já viu essa palavra lá, je nique ta gueule. Só que dessa vez aqui, ta gueule quer dizer tais-toi, arrête de parler, tais-toi, ferme ta bouche. Ferme-la, d'accord? Ta gueule. C'est très vulgaire, les amis. Ne dites pas ça aux gens, d'accord? Si vous voulez être sympa. Ta gueule, c'est horrible. Eu não lembro de ter usado isso contra alguém na vida, porque c'est pas joli, d'accord? Mais ta gueule. Se um dia alguém usar contra vocês, é bom entender. Isso é. E bouge, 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 bouger. C'est le contraire de rester posé, statique, d'accord?
Bouger. Bouge là, dans ce sens, ça veut dire pars, va-t'en, je veux pas te voir, dégage, dégage, bouge, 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 bouge. D'accord? Voilà, ça c'était les expressions. Tem ainda várias outras, se você está muito interessado nisso. Eu tenho muitos alunos que eu sei que adorariam isso. Salut Tanaka! Voilà, je suis certaine que tu me verrais bien ça. Vaguelise aussi. Voilà, j'ai des élèves qui aiment bien les gros mots. C'est la vie, voilà, c'est des gens. Les gros mots, ça existe dans une langue. Ça a valeur, hein. Parfois, ça vaut la peine de au moins le connaître et puis choisir de les utiliser ou non. Bon, si vous dites pas de gros mots en portugais, je ne vois pas de raison pour que vous disiez des gros mots en français aussi. Voilà. Mais en même temps, quand on apprend une nouvelle langue, parfois, on se sent un peu plus libre. Voilà, on n'a pas grandi avec maman qui disait, il faut pas dire ci, ceci, il faut pas dire cela. Donc je vais pas lire ni lire ton commentaire. Et puis, quando a gente não cresce ouvindo da nossa mãe, não é para falar isso, não é para falar aquilo. Então a gente acaba falando palavrões de língua estrangeira de maneira bem mais fácil. Eu admito que em português me causa muito muito desconforto em ter que falar palavrão, em ter que falar, porque eu sou professora, às vezes eu tenho que falar, tá, gente? Então, ter que falar palavrão, às vezes, para mim, é um desconforto. Quase não falo na vida real. Na vida real. E puis, em francês, eu convivi bastante, né? Lá na igreja, na França. De vez em quando, alguém me falava, ah, Cecília, c'est vulgaire. Porque a gente aprende a palavra, a gente não sabe exatamente o poder todo da palavra, né? A força que aquela palavra tem para aquelas pessoas que estão ouvindo. Às vezes a gente até ouve vagamente, ah, c'est vulgaire, mas pra gente não é, não tem peso nenhum, então a gente vai repetir. Então, de vez em quando, tinha uma amiga que dizia, c'est pas très joli, Cecilia, ça c'est un peu vulgaire. Ou então tinha palavras que alguns amigos preferiam não dizer na frente da mãe, na frente dos filhos, na igreja. E aí, assim, eu fui aprendendo. Então, o meu francês, ele é um pouquinho vulgar de vez em quando, porque eu também trabalhei na Pizza Hut, tive os colegas aí da faculdade que também, então tive um outro ambiente em que se falava mais isso. Então ele é um pouco mais vulgar que o meu português. Já o meu inglês, ele é todo de filme. Et j'adore les films d'action. E eu nunca tive ninguém para me dizer, Cecília, ça c'est un peu vulgaire, mon ami, faut pas le dire. Donc, já regala. Então, eu falo um pouco mais de palavrões. Je dis plus de gros mots en anglais qu'en français. Plus de gros mots en français qu'en portugais. Et voilà. Dites-nous là. Écrivez là en portugais ou en français. Je m'en fous. Je m'en bats les steaks. Écrivez là en commentaire. C'est comment votre relation avec la langue? Est-ce que vous aimez dites de gros mots, est-ce que vous dites des gros mots dans votre langue maternelle, en français? Est-ce que ça vous intéresse d'apprendre de gros mots? Ou est-ce que vous pensez qu'un cours sur les gros mots, c'est complètement inutile, vulgaire et que je devais supprimer cette vidéo? Alors, laissez-nous un commentaire. Et les amis, c'est fini pour aujourd'hui. Demain, il y a encore plus. C'est garanti. Demain, il y a un autre. Je ne sais pas l'heure. Eu não sei que horas vai ser, gente, mas vai ter um outro vídeo como esse, uma outra live sobre um outro filme amanhã. Quer ficar sabendo? Curte aí o canal. Gente, ontem eu falei, tem quase 1.000 inscritos. Gente, a gente passou dos 1.000. 1.004, olha só. Pouquinho, pouquinho. Alors, doucement, mais sûrement, on y arrive. Então, se você gostou desse vídeo, se você tá gostando dessa série de vídeos aqui, se você pretende acompanhar, curte nosso canal, gente. Compartilha ali com aquele seu amigo que estuda francês ou que tá um pouco preguiçoso, que precisa de uma certa motivação. Eu acho ver filmes uma coisa maravilhosa. Então, por que não se motivar aí para mergulhar bem no francês vendo filmes? E não se esquece de clicar aí no sininho, na cloche, que é para poder receber as notificações. Porque vai que amanhã eu começo às 7 da noite, vai que eu começo às 23, não vai ser depois da meia-noite no meu fuso horário, bien sûr. Alors, bonne nuit, salut les amis, salut Neil, salut Nicolas, salut Adriano, salut, il m'a dit son prénom, comment il s'appelle? Camar, salut à tous, Adriano, Franklin, ça a été un plaisir. Merci pour votre compagnie, merci pour votre présence, pour votre participation et à bientôt. À demain, salut.
Você passa esse vídeo.